Olá pessoal, sejam todos bem-vindos a mais uma aula de física. Eu sou o professor Maico Maciel e essa é a nossa aula de número 24.1. Na aula de hoje nós vamos dar sequência ao estudo das leis de Newton, né? Então, assim, em aulas passadas nós já falávamos sobre a primeira lei, ou seja, a lei, a lei da inércia, falamos da lei da inércia, falamos também sobre a terceira lei, que foi a lei da ação e reação. Tudo bem? E hoje o nosso foco, né, da aula, vai girar em torno da segunda lei de Newton, também conhecido como o princípio fundamental da dinâmica. Então, dá uma olhadinha, pessoal, no conteúdo da aula de hoje. Olha só. Vamos ter aqui, ó, o assunto geral, né? Segunda, segunda lei de Newton, tá? Primeira parte. Aí vamos é, introduzir o princípio fundamental da dinâmica, a, a forma científica como ela é conhecida. E aí, a partir disso, nós vamos explorar uma relação existente, né? matematicamente uma relação existente entre a força e a aceleração, e depois vamos conceituar dentro da física, dentro desse conteúdo aí de princípio fundamental de dinâmica, o entendimento de massa, né? Será que o entendimento de massa dentro da dinâmica, do princípio fundamental da dinâmica, é o mesmo entendimento de massa, por exemplo, de um químico dentro da química? Será que é o mesmo entendimento? As palavras aí significam a mesma coisa? É isso que nós vamos ver tudo na aula de hoje. Tudo bem, pessoal? Então, vamos nessa. Ó, princípio fundamental da dinâmica. Ao longo da história, ó, importantes personalidades científicas e outros profissionais utiliz utilizaram as contribuições de quem? De Newton para a elaboração dos seus estudos teóricos, né? Então, é, o que ele escreve é algo que tem uma consequência histórica, porque tem contribuição e tem aplicação. Logo outros estudiosos vão, vão beber da fonte do que foi produzido ou escrito por Newton para produções futuras. A segunda lei de Newton, que é o foco né, é o nosso foco da aula de hoje, ela vai dizer o seguinte: vamos lá de atividades experimentais, e até no desenvolvimento de equipamentos que reduzem o uso da força física humana e animal em diversas tarefas do cotidiano. Então essa segunda lei está aplicada nessas situações aí cotidianas. A, a segunda lei de Newton, nós vamos detalhar ela matematicamente, mas ela vai estar relacionada com aquela, com aquela variação de um conceito lá chamado momento linear, né? momento linear, uma relação ali de massa... E velocidade, mas aí vai entrar na demonstração matemática da, da própria equação. Mas antes de qualquer demonstração e antes de, de trazer a equação para algum tipo de cálculo, é interessante você entender a motivação por trás da lei ou por trás desse princípio, tudo bem? Vamos nessa! Então, olha só, veja, em situações em que envolve telégrafo, você vai utilizar o princípio fundamental da dinâmica porque existem forças sendo aplicadas aí. Em uma determinada massa possui aceleração dentro do processo, em algum momento, aceleração ou desaceleração. No, na aplicação, por exemplo, no funcionamento de escadas rolantes, você pode ter também a aplicação do princípio fundamental da dinâmica. Lembrando que dinâmica vai ser o quê? Vai ser aquela área da física, dentro da mecânica, que estuda a, o movimento dos corpos e, além disso, se preocupa. Se pergunta em dizer, né? Se pergunta em dizer qual é a motivação daquele movimento? Qual é a causa daquele movimento? Então a dinâmica ela tem essa característica em contraponto à cinemática, porque a cinemática estuda o movimento e por outro lado a cinemática ela não está preocupada com a causa do movimento, enquanto que a dinâmica, que é essa da aula de hoje, né? A, a princípio fundamental da dinâmica, esta sim se pergunta e trabalha com os causadores do próprio movimento. Numa aplicação de engenharia ali, na situação do guindaste, né, você tem aplicação também da segunda lei de Newton, né, onde você vai ter forças atuando aqui. E aí quando você tem forças, um conjunto de forças atuando, você estuda cada uma delas, mas no fim das contas você vai se preocupar em fazer a força resultante, correto? Então, ah, o guindaste vai ter que levantar alguma coisa, um container, né? vai ter que levantar uma determinada massa. Então, algumas forças ali vão estar envolvidas. Né? Você pode ter a própria força peso do container, você pode ter a força de tração dos cabos. Digamos que na situação ainda tem um outro tipo de força atuando ali, N forças em cima do corpo. Todas elas, naturalmente, grandezas vetoriais. Mas aí então a sua preocupação é o quê? reduzir o problema, que é complexo porque tem vários vetores atuando sobre ele, reduzir ele transformando os vetores em um só vetor, que vai ser o seu vetor força resultante, ok? Então você vai reduzir o problema, como? Analisando ele por partes, por eixos, né? Analisa o eixo X, analisa, analisa o eixo Y, faz a resultante, achou a resultante? Aí você vai ao princípio fundamental da dinâmica para eventualmente ou descobrir a massa do sistema ou eventualmente descobrir qual foi, por exemplo, a aceleração. Tudo bem? Vamos nessa. Esses e outros equipamentos que erguem ou movimentam cargas em superfícies planas ou inclinadas devem ser projetadas segundo conceitos estudados em física, né? Então quais são esses conceitos? Olha só, com certeza existe força sendo aplicada aí e é uma grandeza vetorial, né, medida em Newton, com certeza tem força sendo aplicada aí, com certeza você, se você vai levantar alguma coisa no guindaste, vai mover alguma coisa numa escada rolante, e, e em situações como essa e muitas outras, a grandeza massa deve ser levada em consideração. Agora lembre-se que a força ela é de caráter vetorial, né? ela tem módulo, ela tem direção, ela tem sentido, enquanto que a massa, a massa, ela é uma grandeza escalar, ou seja, a massa tem apenas a, o, o número, né, o módulo dela e a unidade, apenas a intensidade e a unidade, massa não é vetorial, tá? mas ainda assim a grandeza a massa também é uma grandeza essencial para ser analisada dentro de situações problema aí, que envolvam dinâmica dos corpos. E olha só, se você tem força e você tem massa a se considerar, o princípio fundamental da dinâmica fala para você que você também vai ter que levar em consideração a aceleração do sistema, tá? Aí pode ser que ele tenha aceleração e pode ser que ele não, não tenha aceleração. E aí se ele não tem, é claro que a sua aceleração vai ser nula, a sua aceleração do sistema será zero, tá? Pode acontecer também, depende do exercício, depende ali do, do conceito, do enunciado. Vamos seguindo, ou seja, olha só, grandezas que estão presentes na segunda lei de Newton, tá? Então falou do princípio fundamental da dinâmica, falou da segunda lei de Newton, o que não pode escapar na, na, na sua memória aí são essas três palavrinhas aqui, ó. Força, vai ter que lembrar, força, massa, aceleração, tá? Então... Primeira lei de Newton, você estudou lá atrás, né? É a lei da inércia, tem que lembrar. Inércia, o que é inércia? Terceira lei de Newton, ação e reação, ação e reação, tem que lembrar, né? Um par de forças. Um por... Agora, a segunda lei, falou da segunda. Três palavras-chave tem que vir na sua memória, você não pode esquecer. E quais são elas? É só você lembrar: como é dinâmica, né? O princípio fundamental da dinâmica dos corpos está preocupado com quem está causando o movimento dos corpos. Então a origem, a causa, o que? É a própria força, o vetor força, então está envolvido. Quem está se movendo? Um objeto. O objeto tem? Tem massa. E o efeito? Qual que é o efeito de você pegar e aplicar uma força em uma massa? O efeito é a aceleração. Então a segunda lei de Newton é uma relação de causa e efeito. Tá? Por exemplo, a força vai ser a sua. Causa, o efeito de a, da aplicação dessa força na massa vai te dar a sua aceleração, tudo bem? Então é uma relação de causa, ó. Causa, por quê? A força aplicada numa massa, ok? Aí ela causou ou resultou em uma determinada aceleração. Então tem uma relação ca, causal, de causalidade aí, entre força, massa e aceleração. Vamos lá, pessoal. Então a segunda lei de Newton diz que, olha, olha o enunciado pessoal, tome nota, tome nota, olha o enunciado. A força resultante, palavra-chave aqui, tá? Resultante. A força resultante que age sobre um corpo deve ser igual ao produto. O que é produto? O que é produto? Quando você vê a palavra produto, tu vai lembrar de vezes, tu vai lembrar de multiplicação, tá? Então vamos lá. A força resultante que age sobre um corpo deve ser igual ao produto da massa do corpo por sua aceleração. Ah, olha só. Então força resultante, tá? Força resultante é a massa do corpo multiplicado, aqui é um vezes, é um pontinho vezes, por sua aceleração, tá? Essa é a segunda lei. Agora, quando ele fala aqui a palavrinha resultante Vamos lá, pessoal, aquilo. Quando ele fala aqui a palavrinha resultante, é só para você entender o seguinte, é que raramente um objeto vai estar sujeito a uma única força. Pode acontecer, tá? Dependendo do exercício pode ser só um vetor aplicado sobre ele e uma única força. Mas assim, a maioria dos exercícios quando vão tra tratar da segunda lei Vai apresentar para você um par de forças, três forças, quatro, tá? Depende do exercício. Ou seja, ele vai te dar forças no plural. E quando tem forças no plural atuando, você vai ter que é, ter em mente que você deve encontrar a resultante, tá? O que é a resultante? Você vai trocar, vai substituir todas essas forças por uma só. Que tenha o mesmo resultado, tá? Que tenha o mesmo efeito. Então, quando você substituir por essa única força, essa força se chama força resultante. Tudo bem? Então, o enunciado fica assim: ó. a força resultante aplicada sobre o corpo vai ser equivalente à massa desse corpo, né? Multiplicado, ou o produto dela, pela sua aceleração. Eu coloquei uma anotaçãozinha aqui, ó. Tá vendo que tem uma setinha na frente, uma flechinha aqui, ó, em cima da força. Aí, botei uma flechinha aqui, ó, em cima do ar. Mas não tem a flechinha no m, né? Exatamente, tá? É só para você lembrar que dessa equação, força é vetorial, massa não é vetorial, é escalar, e olha só, e a aceleração naturalmente é vetorial. Tudo bem, pessoal? Vamos nessa? Então aí, ó, uma situação que com certeza está envolvida aqui, ó, na segunda lei de Newton. Nessa situação você vai ter, ó, um bloco que está sobre a mesa, tá? Esse bloco está aqui conectado por um fio, né? E esse fio está passando aqui por uma roldana que está ligado no segundo bloco que está suspenso, suspenso, ok, pessoal? E aí, olha só, digamos que essa mesa é perfeitamente polida, tá? Ou seja, essa mesa aqui é perfeitamente polida. Se ela é perfeitamente polida, significa que aqui não existe força de atrito, tá? Então é uma situação totalmente ideal. Essa daí é uma situação totalmente ideal, onde esse bloco está sobre uma mesa totalmente polida, perfeitamente polida, uma mesa limpa assim, não tem um atrito, incrível. Aí sobre ela tem um bloquinho e esse bloquinho está Conectado a um fio, né? Um fio, um barbante, uma corda. E essa corda vem aqui, ó, passa pela roldanazinha e está dependurado aqui um objeto, né? Sobre ele aqui, ó. O que, que vai acontecer, né? Qual que é a tendência de movimento aí? A tendência de movimento é a seguinte: esse bloco que está dependurado, ele vai ter aqui para baixo uma força peso, tá? Para cima vai ter uma força de tração, que é o cabo, é a corda esse outro aqui ele vai ter uma força de tração para a direita como aqui na, na ilustração não tem força de atrito significa que esse bloco aqui ele não vai ser preso ele não vai estar segurado pela mesa tá existia a possibilidade de ter uma força que segurasse ele na mesa que o próprio atrito mas numa situação onde não tem atrito não tem atrito então a única força atuando sobre ele aqui na horizontal é o quê? É a força de tração. Tudo bem, pessoal? Então olha só. Vamos detalhar um pouco mais isso aí. O que eu estou dizendo? Eu estou dizendo aqui: ó, esse bloco aqui, para baixo, eu tenho nele naturalmente a força peso. Esse é um corpo 2, tá? vou chamar de corpo 2. Eu tenho a força peso dele. Para cima, aqui eu tenho a força de tração T. Esse bloco, que eu vou chamar de bloco 1, um, ele tem aqui ó, para a direita. A força de tração também, porque é uma força aplicada em cabos, fios, cordas, ok? Para a esquerda não tem nada, não tem nada, nada que puxe ele aqui para a esquerda. Por quê? Não tem atrito, ok? Para baixo, vamos apagar aqui. Para baixo esse corpo tem a força peso dele, P1. Para cima ele tem uma força de reação normal, tá? Então ele tem a normal para baixo e para cima. Como ele está se deslocando horizontalmente, em módulo, normal dele e a força peso dele vão se anular, de forma que ele não tem movimentação na vertical. Esse bloco 1 um, está se movendo apenas horizontalmente. E ele só está se movendo porque existe aqui uma única força sendo aplicada e causando, causando o seu movimento. A única força que está sendo aplicada nele. E está causando o movimento dele, é a força de tração. Ah, professor, é a força aplicada no cabo, na corda ali, tá puxando ele, é a força de tração. Essa mesma força de tração, ela tá se opondo à outra força do bloco aqui. Ó, porque a, a força que está puxando o bloco aqui é quem? É a força peso dele. Aí no outro, bloco, no outro bloco eu tenho a força peso para baixo e a força de tração para cima. O sistema todo está conectado de forma que ele apresente o que? Uma aceleração, tudo bem? Então tu vai ter o que? Uma aceleração do sistema. Por que, que eu digo sistema? Porque apesar de serem dois corpos aí, analisando ali um diagrama do corpo livre desse corpo e analisando um diagrama do corpo livre desse corpo, os dois estão conectados por um fio inextensível. Olha, olha que palavrinha bonita, inextensível, um fio que não é, que não pode ser alongado, alongado, não pode ser esticado, tudo bem? Ele não aumenta de tamanho o fio, significa que se esse bloco aqui descer 10 centímetros, esse daqui vai ter que ter andado 10 centímetros para a direita, entendeu? Ou seja, cada milímetro que um andar, o outro vai estar acompanhando isso, por isso que a aceleração deles está conectada. A Aceleração que esse aqui apresentar vai ser a aceleração que esse daqui vai apresentar em módulo, tudo bem pessoal? Vamos nessa. Então tá aí ó, animando, animando a ilustração, né? Aqui ó, aplicou, opa, olha só, apresentou uma aceleração e a aceleração fez com que a, o vetor velocidade fosse cada vez mais aumentando. Significa o quê? Naturalmente, se houve a aceleração, houve uma variação de Velocidade. Naturalmente, se ele foi para frente, esse daqui desceu. Ele também possui uma aceleração né, na queda. Tudo bem, pessoal? Apesar que o valor da aceleração será a mesma. Sendo assim, então olha só. Um objeto né, sobre a ação de uma força única adquire aceleração. Isto é, se a sua força for diferente de zero. Tá? E aí teremos uma aceleração diferente de zero. Tá? então assim professor não existe a situação onde você vai aplicar uma força no corpo e ele vai ficar com, com velocidade constante não não existe isso se ele for sujeito a apenas àquela força e você aplicar apenas aquela força ele não vai ficar com velocidade constante ele vai apresentar uma aceleração aí você fala assim ah então eu não posso pegar um, um, um bloco e sair empurrando esse bloco com velocidade constante, então, se apenas a sua força fosse considerada e a superfície entre o solo e o bloco fosse totalmente polida, zero atrito, se só a sua força fosse considerada, então não, você não conseguiria empurrar com velocidade constante. Você iria empurrar e ele ia apresentar aceleração. Agora, graças ao atrito, graças ao atrito, a força que você aplica pode ser contrabalanceada pela força de atrito. Aí você vai ter força resultante igual a zero e nesse caso você consegue empurrar corpos com velocidade constante. Tudo bem? Vamos nessa. Então tá aí, ó. Aplicando apenas uma força, atenção nisso aqui, ó. Aplicando apenas uma força, uma única força, naturalmente ele vai ter aceleração, tá? Então claro se essa força não for nula, a aceleração dele também não será nula. Lembrando que a aceleração ela é definida como a variação da velocidade né? com o passar do tempo. Então, se houve aceleração, é só você lembrar que a velocidade com certeza mudou, ou para mais ou para menos. Tudo bem? Vamos na sequência. Qual é a relação entre a força e a aceleração? Vamos lá. Como já foi visto, de acordo com o princípio da inércia, um corpo só pode sair do seu estado de repouso ou ou de movimento retilíneo e uniforme, se uma força resultante não nula atuar sobre ele, tá? Então isso aqui já foi visto lá na primeira lei de Newton, né? Quando a gente falou da lei da inércia, quando a força resultante era igual a zero, ou ou ele estava em repouso ou ele estava em movimento retilíneo uniforme. Agora, se você aplicar uma força resultante que não seja nula, ou seja, diferente de zero Aí não, ele nem estará em repouso e também não estará em movimento retilíneo uniforme. Traduzindo, ele terá um movimento, mas não vai ser retilíneo uniforme. Ele vai ter um movimento que a, apresentará uma velocidade que muda né, com o tempo. Muda o quê? A uma taxa de variação que, que chamamos aí de aceleração. Vamos lá, pessoal? Se isso ocorrer, se isso ocorrer, a velocidade do corpo poderá aumentar de intensidade, poderá também diminuir de intensidade, ou mudar a direção enquanto existir a atuação desta força resultante. Sendo a força resultante, aqui a gente está falando de uma força resultante diferente de zero, tá? Se isso aí acontecer, a velocidade vai aumentar, né? Ou pode diminuir, ou pode mudar de direção, se isso aí acontecer. Em outras palavras... Nesse intervalo de tempo, o corpo estará sujeito a algum tipo de aceleração, graças à força que foi aplicada ou um conjunto de forças que, foi, que foram aplicadas. Então a força F que atua em um objeto será o quê? Diretamente proporcional à aceleração que ela produz no objeto. Como eu falei, é uma relação de causa e efeito. Só lembrando, essa expressãozinha aí, diretamente, Essa expressão aí diretamente proporcional, inversamente proporcional. São coisas que você estudou lá na matemática, certo? Isso aqui a gente está só aplicando. Ah, grandezas direto proporcionais. Uma aumenta e a outra vai acompanhar, vai aumentar junto. A outra diminui, a outra vai diminuir junto. Então, grandezas direto proporcionais, né? Aumentou a força, aumentou a aceleração. Reduziu a força, reduziu a a aceleração, tudo bem, pessoal. Então, tá aqui ó: diretamente proporcional. Agora, se fosse assim, uma cresce e a outra vai diminuir, aí seria o que? Inverso proporcional ou inversamente proporcional. Tudo bem, vamos nessa. Grandezas diretamente proporcional. As grandezas diretamente proporcionais estão ligadas de modo que à medida que uma grandeza aumenta ou diminui. A outra altera de forma proporcional, ou seja, vai crescer junto ou reduzir junto. Um exemplo básico disso, vamos lá. Um homem percorre 2 km em quanto tempo? 20 minutos. Então tá lá. Ele está 20 minutos, está caminhando ou correndo. Percorreu quanto? 2 km. Para percorrer 4 km, ele vai gastar quantos minutos? Então, assim, se ele não mudar, se ele não mudar a taxa dele de caminhada, o de corrida, né? Aí você vai pensar numa questão de proporcionalidade. Se ele andou 2 km em, em 20 minutos, em 4 km ele vai andar em quanto tempo? Então, olha só: 40 minutos, né? Por quê? Pois percorre 1 km um em 10 minutos, então 4 km será percorrido em 40 minutos. À medida que a distância percorrida aumenta, o tempo também aumenta. Tudo bem, pessoal? Então, aqui a gente está. Considerando uma taxa constante. Ou seja, ele não está é, em um trecho da corrida correndo mais rápido, em outro mais devagar, não. A gente está considerando que ele está correndo com a mesma velocidade. Então vamos lá, agora também tem um outro conceito chamado massa de um objeto. Olha só, massa, o que é massa mesmo, hein? Dentro da física, será que massa, será que a palavra massa em física vai ter o mesmo entendimento? De massa em química, que, será que é a mesma massa? É a massa que você está acostumado do dia a dia? Massa italiana, tal não, talvez não, né? Então vamos lá, vamos conceituar massa dentro desse princípio fundamental da dinâmica, aquela massazinha que aparece na equação. Que massa é aquela? Vamos conceituar, vamos nessa. Então vamos lá. Para muitos professores de ciências. A massa de um corpo vai ser o que? A quantidade de matéria que o compõe. Esse é um conceito químico, tá? É um conceito lá da química. Massa, quantidade de matéria que constitui o corpo. Mas aqui, aqui na mecânica newtoniana, o entendimento é um pouco diferente, tá? A massa vai ser o que? Uma medida quantitativa da inércia de um corpo, tá? Lembrando da inércia. Então há aí uma relação de massa e inércia. Então, massa na mecânica, uma medida quantitativa da inércia. De uma maneira simplificada, podemos dizer que a massa ela mede o que A dificuldade que encontramos para vencer a inércia de um corpo. Né? E aí, como assim a massa mede a dificuldade de encontrar, de vencer a inércia de um corpo? Como assim? Vamos lá. Por exemplo, é mais fácil você frear. Olha só, aqui uma bicicleta, mais fácil de você frear uma bicicleta do que um ônibus, né? Por quê? O que é que mudou? O que, é que mudou? A massa da bicicleta é menor, tá? Então vamos lá, a massa da bicicleta é menor. Tem menos massa, você consegue reduzir ou mudar a velocidade com mais facilidade. O ônibus ele vai ser muito mais massivo, tem mais massa. Logo, para fazer essa mesma redução de velocidade, você vai ter um pouco mais de dificuldade, ok? E aí que entra o conceito ou definição de inércia, aí que vem a relação de massa e inércia. Então, a inércia do ônibus, vamos lá. A inércia do ônibus é muito maior, tá? Ou seja, sua massa é muito maior do que a da bicicleta. Aí, essas as duas ilustrações, né? mostrando a dificuldade de parar a bicicleta, né? Pouca dificuldade. E a dificuldade de parar o ônibus, uma dificuldade maior. Certo? Agora vamos vamos inverter esse exemplo aí. Digamos que você vai ter que empurrar a bicicleta. É mais fácil. Agora você vai ter que empurrar o ônibus, é mais difícil. Então esse mesmo exemplo da inércia que valia para você pensar assim, a dificuldade de reduzir a velocidade deles também pode ser usado para você pensar assim, a dificuldade de movê-los. Em outras palavras, generalizando, a dificuldade de mudar o estado de movimento. Então, mover um ônibus vai dar muito mais trabalho, porque ele tem uma massa maior e uma inércia maior. Mover uma bicicleta vai ser muito mais fácil, porque ele tem uma massa menor e uma inércia menor. Esse exemplo vale também para pará-los, né? que foi a ilustração. Parar eles. Vai estar relacionado com o seu grau de inércia. Vamos nessa? Então vamos lá. No estudo da física newtoniana, a massa de um corpo é constante, tá? ela não varia, é constante. Qualquer que seja o lugar que esse corpo se encontre ou qualquer que seja a sua velocidade. Ou seja, na física de Newton, a inércia vai ser constante, a massa será a mesma, será constante, não varia. No estudo da física moderna, que já é uma, um outro, uma outra abordagem de física, desenvolvida lá a partir de 1905, a massa de um corpo não é constante, não é constante. Ela varia com a mudança da velocidade. Aí você fala assim, professor, tá, não entendi, eu acho que eu não entendi essa parte. Então, calma, calma, vamos lá, vamos com calma. Você fala, professor, acho que eu não entendi. Isso aí ficou confuso, né? Talvez. Vamos lá. Digamos que você sobe num carro, né? Você vai dar uma volta. O carro ele vai estar levando a sua massa. Digamos que você tem aí 80 kg. Então você vai andar a 80 km por hora e tem 80 kg. Uma hora de trecho. No começo do trecho e até o final, qual que é a sua massa? Continua tendo 80 kg. Isso na física de Newton, na mecânica newtoniana. Agora, digamos que, agora vai ficar um pouco viajado o exemplo, hein? mas faz parte. Digamos que você não entra num carro comum, um automóvel comum a combustão. Você entra num, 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 num carro parecido com aquele carro do de Volta para o Futuro, que ele consegue andar muito rápido próximo da velocidade da luz. Então, você vai dar uma volta naquele carro tá? do filme de Volta para o Futuro. Ele anda muito rápido próximo à velocidade da luz. E você tem 80 kg. No trecho, no trajeto, você começa com 80 kg. Ao final do trecho, como ele vai estar em altas velocidades, na física moderna você não tem 80 kg. A sua massa ficou variável em função da velocidade. Tudo bem? E aí, essa é uma diferença de abordagem da física de Newton, que é, chama-se é, física ou mecânica newtoniana, e da física moderna. Tudo bem, pessoal? Vamos nessa! Por, porém, vamos lá, a, a variação da massa do corpo só é percebida para, ó, violentas variações da velocidade do corpo, da ordem, ó, da ordem de velocidade da luz no vácuo. Então, daí o exemplo do carro que andasse muito, muito, muito rápido. Ou seja, a velocidades que nós estamos acostumados no dia a dia de trânsito, essa mecânica de Newton nos atende muito bem, tá? Mas para altas velocidades, aí vai ser o que A física moderna, tudo bem? Porque só lembrando, só para ter uma ideia, 3 vezes 10 elevado à oitava potência metros por segundo, tá? Aproximadamente. Aproximadamente. Essa aqui é aproximadamente a velocidade da luz no vácuo. 3 vezes 10 elevado a 8 metros por segundo. Então é muito alta, uma velocidade muito alta. Vamos lá. É, à medida que aumenta a velocidade de uma partícula, a sua massa também aumenta. Isso na física moderna. Tá? Então, aqui, teoricamente, se a velocidade de uma partícula atingisse a velocidade da luz, a sua massa seria infinita. Aí você fala, professor, como assim? Vamos lá, você fala assim, professor, como assim? Essa, essa, a, a física às vezes parece um pouquinho com filosofia, né? Porque você consegue acreditar nisso, mas é real. Vamos lá. Se você pegar a velocidade do objeto e subir, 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 chegar perto da velocidade da luz, a massa ele tende ao infinito. Tende ao infinito. Por isso que na natureza existe um princípio dizendo que nada consegue atingir a velocidade da luz no vácuo. Então existe um limite na natureza, um limite de velocidade, tá? Esse limite ninguém consegue quebrar a velocidade da luz no vácuo, tudo bem? Agora, só para que você não, não faça uma interpretação equivocada, quando a gente fala que a massa seria infinita, ou que a massa dele está aumentando junto com a velocidade. Nós não estamos falando de massa, massa, quantidade de matérias, não. Não, não é que ele vai aumentar o número de átomos. Ai, ah, dobrou o átomo, triplicou, quadriplicou o número de átomos. Não. Quando ele fala massa, aí lembre-se que estamos falando de inércia, tá? Está aumentando a inércia. Então é o quê? É uma massa inercial. E não massa no sentido estrito, como a gente estava acostumado né? Quantidade de matéria, quantidade de átomos. Vamos lá, pessoal! Então, por isso, é impossível, ó, é impossível um corpo viajar com velocidade da luz no vácuo. 3 vezes 10 elevado a 8 metros por segundo. Então, olha só. Opa, aqui. Então, olha só. Estou aplicando a força, estou acelerando e ele vai embora, né? Então, na sua segunda lei, Newton analisou a resultante das forças aplicadas no corpo e comparou com a aceleração adquirida por esse corpo, ou seja, ele vai medindo a força aplicada e vai tabulando ali a aceleração. E olha só, e foi embora. Newton alterou a resultante das forças aplicadas no corpo de massa m e verificou que a aceleração desse corpo também sofria alteração, ok? Em função o quê? Da, Das forças. A aceleração sofria mudança em função das forças aplicadas. E olha só, e foi embora, e foi embora. Comparando aqui, comparando aqui, opa, parou. Ó, uma força maior, né? Outra força resultante maior, ele foi mais devagar, tem uma aceleração menor. Concluindo. Após várias medidas, notou que a resultante das forças aplicadas no corpo era diretamente proporcional à aceleração que esse corpo adquiria. Então, olha lá, sabia que aumentando essa força resultante aqui, ele conseguiria provocar o um aumento da intensidade da aceleração. Tá? Agora sim, a direção e o sentido dessa aceleração. Se eu tenho uma única força. Digamos que essa força resultante aqui fosse é, de uma única força, tá? Uma única força está sendo aplicada sobre o corpo. A aceleração vai ter a direção e o sentido daquela força, ok? Nessa força aqui, ó. Agora, ah, professor, e se for e se fossem várias forças? Aí agora a direção do deslocamento e da aceleração dependeria da força resultante, tá? Da resultante que aí analisa a distribuição geométrica dessas forças. Tudo bem? Vamos lá, pessoal! E então, a massa do corpo, olha só, vai ser constante e vai ser uma relação da divisão do módulo da força resultante dividido pelo módulo da aceleração. Em outras palavras, eu posso escrever assim, ó, que é o módulo da força resultante dividido pelo módulo da aceleração vai ser equivalente ao valor da minha massa, tá? Então, essa constante da razão da resultante da força pela aceleração fornece a massa do corpo. E vamos aí ao nosso exemplo 2. Um corpo ele sofre a ação de uma força constante de intensidade 70 N. Qual o valor da, da, nossa, perdão, qual o valor da massa desse corpo se a sua aceleração for igual a 2 m por segundo ao quadrado? Então aqui é uma questão bem simples, é uma questão que dá apenas uma força, tá? Forneceu aqui aceleração e está perguntando qual é a massa. Nesse caso, ó, vamos apagar aqui, nesse caso vamos utilizar essa equação aqui, massa vai ser força resultante dividido pela aceleração. O valor da força que ele deu, 70, tá? Dividido pela aceleração, 2, e a, e a resposta... 35 né dividiu 70 para 2 35 unidades da massa quilogramas então massa 35 quilogramas. e aí vamos ao nosso exemplo 3 Um ônibus de peso igual a 160 mil newtons está em movimento com velocidade constante perdão está em movimento com velocidade de 72 quilômetros por hora o motorista que dirige o ônibus, a vista, na pista de rolamento, um animal e aciona o freio. Tá? Então ele está a 72 km por hora, avista um animal aciona o freio, ou seja, ele vai desacelerar. O ônibus percorre 12,5 metros durante a frenagem até parar completamente, evitando o acidente. tá? E a questão pede para considerarmos a gravidade como a aproximadamente 10 metros por segundo ao quadrado. E a pergunta é. O módulo da força de frenagem é igual a. Então, cuidado, quando ele fala módulo, eu sei que a força de frenagem vai ser negativa. Então, como ele fala módulo, vai ser o valor positivo dela. Então, vamos lá no passo a passo. Inicialmente, olha só os dados: eu tenho o peso, foi informado, 160 mil newtons, A velocidade, 72 km por hora. Velocidade inicial. Velocidade final. Como o ônibus parou. Velocidade final dele, zero. O deslocamento dele, 12 metros e meio, ΔD, ok? E gravidade, 10 metros por segundo ao quadrado. Primeiro passo, aplicar a equação de Torricelli, tá? Velocidade final ao quadrado, velocidade inicial ao quadrado, mais duas vezes a aceleração, vezes deslocamento. Antes de utilizar a equação, vamos converter 72, dividir para 3,6, vamos obter a velocidade em... Metros por segundo. E aí vamos ter aqui, ó, velocidade final ao quadrado, zero, zero ao quadrado. Igual velocidade inicial, 20, então 20 ao quadrado. Mais 2 vezes A, não sabemos, né? Aceleração. Vezes deslocamento, que é 12,5. Aí agora, zero ao quadrado continua dando zero. 20 vezes 20, que é 20 ao quadrado, vai dar 400. 2 vezes 12,5 vai dar 25. Tudo bem? Então agora vamos passar esse 25a para o outro lado da equação. Ficou negativo, ficou menos 25a igual 400. Menos 25 está multiplicando, passou dividindo. Então ficou menos 400 dividido para 25. E vamos obter como resposta menos 16 metros por segundo ao quadrado. O peso, né, vai ser quanto? 160 mil. E a massa né, dessa mesma equação é o peso dividido pela gravidade. 160 mil dividido por 10, vamos obter 16 mil quilogramas. Logo, agora sim podemos utilizar a segunda lei de Newton. Força resultante igual massa vezes aceleração. Força resultante vai ser quanto? 16 mil, que é a massa, multiplicado pelo módulo da aceleração, que é 16. Multiplicamos e obtemos 256 mil, né? Newtons. Se eu for escrever aqui, ó, com a vírgula, você vai ter uma, duas, três, quatro, cinco. Então ficou 2,56 vezes 10 elevado à quinta. Tá aqui, ó, Newtons. Ok? E olha só, pessoal. Esta foi a nossa aula de hoje, tá? Eu espero que vocês tenham gostado. E olha só, até a próxima. Tchau, tchau.